Fala galera, aqui novamente é o Bolta e seguindo aqui com a nossa série de vídeos sobre pets no Critic, galera. Esse é o quarto e último vídeo da série de pets. Se tiver faltado alguma coisa, talvez eu faça um quinto vídeo com alguns comentários, mas a programação é fechar nesse vídeo, tá? Se você não viu os outros vídeos, vou estar deixando na descrição, galera. E hoje nós vamos falar do pet Ethereum Mais. Eu já apresentei todos aqui nos vídeos anteriores. E hoje eu vou estar falando aqui como que faz para estar pegando, como faz para estar criando pet Ethereum Mais, galera. Que é uma coisa muito difícil para poucos, tá? Então você vem aqui na aba Ethereum Mais e você vai escolher qual pet que você quer, galera. Claro que de início ali, se você vai estar fazendo um pet de ataque, né? No meu aqui eu tenho Baphomet, né? Então o pet que resulta dele é a Lilith. Eu clico aqui na Lilith e vai estar já até mostrando ele aqui. Eu vou estar selecionando ele, galera. Para isso acontecer, o seu pet tem que estar mais 25. Você só consegue fazer um pet Ethereum Mais com um pet normal mais 25. Então isso aí é muito difícil você conseguir um pet mais 25, gasta muito pet, gasta muito lápis. E se não fosse o suficiente, você precisa de outro pet Ethereum mais 25. Como que funciona aqui? O meu primeiro pet mais 25 tá como pet principal. Na segunda caixinha aqui que tá nenhum material, galera, que é o material de essência. Eu preciso de 2000 essência escura. Eu tenho um pouquinho aqui, tá? Vou falar onde que pega elas, tá? Que é muito difícil, a galera tá custando pra tá pegando essa essência. Terceira caixinha aqui é um material de pet Ethereum mais 25. Todos os pets Ethereum mais vai ter dois atributos que já vai ser resultado do pet normal, né? Meu pet aqui, ele recupera PV e tem 60% de chance de dano adicional. Então, o pet Ethereum vai ter esses dois atributos e vai ganhar mais um. Esse terceiro atributo que você vai ganhar vai depender do pet que você escolher aqui como material, galera. Então, como que funciona? Se eu escolher o Draco mais 25, eu vou pegar o atributo especial dele. Qual que é o atributo especial dele? É level 1 no buff. A maioria dos jogadores que está conseguindo pet Ethereum mais está usando esse atributo, galera, porque ele é muito bom, né? Porque todo mundo já sabe que o buff é a principal força do personagem. Se você está colocando ele mais forte, é muito bom mesmo. Então, se você for fazer o pet, recomendo que você faça com esse atributo. Se você é um pet, se for um pet de ataque, tá, galera? Vou estar falando qual que é o atributo especial de cada pet aqui que vai estar entrando nesse terceiro atributo. Se você usar o Baphomet como material, galera, o atributo especial que ele vai dar pro seu pet é recuperação de PV, que é um atributo aí que não vale a pena, né? A maior atributo que vai dar é EX, usando nos modos de batalha ali, né? Que é no modo de arena, principalmente na GVG. Também é uma coisa que você não vai usar, creio aí que daqui a uns anos aí, que se facilitar esse modo aqui, que você tiver um pet Ethereum especial para GVG, você possa usar ela como atributo, mas só tá anos luz de acontecer, tá? Porque é muito difícil pegar pet Ethereum mais. A Alice, ela vai dar reflexão de dano, né? Que é já um efeito especial dela, né? O Draco, eu já falei, né? Que ele aumenta o level 1 no buff, né? Que vai ser usado aí pros pets de ataque. O Alpung, ele vai dar 7% a mais no buff, galera. No começo, a gente ficava na dúvida se ia pegar ele ou o Draco como terceiro atributo. Porque esse aqui também é um atributo muito bom, né? Mas não vamos ficar no Draco mesmo. A Grantel, galera, ela vai aumentar seu ataque físico enquanto seu PV tiver 50%. Se deu 50% a mais de PV no seu personagem, ele vai aumentar o seu ataque físico também. Seria muito bom com pet de ataque, né? Mas não é o recomendado. O Tiranos vai fazer a mesma coisa, só que com ataque mágico, né? Ele vai estar aumentando seu ataque mágico. O Ink, assim como a Alice, vai te dar reflexão de dano. E o Molosh, ele vai estar recuperando mana. Que atributo bunda, né? Não serve, né? Principalmente se você estiver usando efeito de temporada, né? Então não é atributo aí à toa. Então, se você estiver fazendo aí um pet de ataque, galera, use o Draco, tá? É muito bom o atributo dele pro terceiro atributo aí do pet Ethereum Mais. Galera, e a essência ali que a gente usa ali para estar fazendo o pet Ethereum Mais? Existem várias formas de você conseguir, principalmente comprando com caráter, né, que GameView aí quer ficar rica aí em cima dos jogadores, então eles fazem essa coisa para os camaradas gastar dinheiro e muita gente lá e gasta, né, então muita gente tá comprando caráter com dinheiro para tá comprando a essência ali e não vale a pena, né, a não ser que você consiga os caráter ali na arena normal e compra a essência, então pode ser que seja uma boa, mas fora isso, você vai estar conseguindo aqui na masmorra diária que você consegue somente uma essência, galera. É muito pouco, sendo que você precisa de 2000. Outro modo aqui é no Elite, galera. Se você entrar no Elite,
Cada elite aqui você vai ver que vai te dar 12, só 8 ou uns aqui nem dá, né? Então tem uma variação aqui, 5. Só que não é toda vez. O ruim que, né, se fosse toda vez que você conseguisse, beleza, mas você vai ganhar o baú e torcer que vem, quase não vem, pouquíssimas vezes não vem, né? Então ele foi feito mesmo ali pra você acompanhar com caráter. Vamos ver aqui na loja quanto que tá custando essa essência aqui. Então aqui, ó, 10 essência, 450 caráter. Então, galera... tem que rir, galera, tem que rir. Porque se você for comprar 2.000 essências aqui, você gastar 90k de caráter, galera. É muito caráter mesmo. Então se você tá na luta ali pra fazer pet ali, faz masmorra, faz elite até não poder mais. Faz o modo elite ali com todos os seus hábitos que consegue fazer pra ver se vem. E de vez em quando aqui, se você quiser comprar aqui com caráter aqui, você... compra, né? Ou então, vai juntando caráter aí, deixa pra comprar quando tiver faltando pouco pra você pegar o pet etéreo mais, mas uma grande dificuldade que tá tendo aí são essas essências. Galera, então esse foi o último vídeo aí falando sobre os pets. Se teve alguma coisa que eu não falei nos 4 vídeos, deixa aí no comentário que a gente já tá tirando sua dúvida. Muito obrigado por ter visto os vídeos. Eu sou o Balto, até a próxima e fui!